pensar nessa oportunidade sendo dada para nós. Né? Vamos abraçar, vamos seguir nesse caminho que a gente está, né? Essa liderança individual de cada um, essa amizade que vocês estão tendo aí, a alegria de estar jogando junto e a parceria, né? E a parceria pela meta. Né? E outra, a saúde do mundo também é outra oportunidade que a gente não pode deixar para passar em branco. Isso daí vai nos reforçar bastante coisa, né? Bora. Quem está na frente vai ganhar do que está em último. Não existe isso no futebol. Quantas vezes a gente entra num treino desligado, desatento e toma um baile, seja num reduzido, seja num coletivo. Então, hoje é o jogo mais difícil do campeonato. Se alguém duvida do que eu estou falando, assiste que vai ver. E se a gente achar que vai ganhar a qualquer hora, nós vamos passar vergonha. E se a gente não conseguir hoje os 3 pontos, pode acabar atrapalhando nosso objetivo. Então, é um jogo de decisão. É jogo para a gente fazer o favoritismo dentro de casa. Lembra que eu falei contra a Portuguesa? Chega de perder ponto em casa. Vamos mostrar que a gente manda. É isso aí, entendeu? Rapaziada, ano passado eu vivi um momento do time desacreditado. Não como a equipe, mas o que os outros achavam da gente. A gente foi determinado a vencer, a mudar a nossa história. Do outro lado eu não sei o que vai acontecer, mas já sei que do outro lado é difícil pra mim. É quando o outro time nem deixa eu acreditar no que pode acontecer. Nem deixa acreditar que eu possa ganhar o jogo. A gente não vai deixar acreditar. Eu fiquei muito jogo de fora e olhava vocês. Eu tenho orgulho. Vocês não têm noção da força que vocês têm. Pode ser que a gente lá do lado está com medo. Deixa com medo. Mostra o que a gente é capaz. Porque ninguém quer e nem vai querer mais do que a gente. Isso! Tá?